Olá, gente, tudo bem? Gente, nesse vídeo eu vou mostrar como eu trabalho com esse laço na produção, tá? Mas aqui eu só vou mostrar o começo, tá bom? O final eu vou fazer em outro vídeo, tá? Ó, esse tem esse, olha esse aqui que lindo, tá bom? Então, eu vou explicar o começo da produção para fazer esse laço. Então, o que que acontece? Vamos supor que eu queira fazer 100 laços, né? Tem 100 laços para fazer. Eu vou cortar todas as partes que é para fazer o laço, ó. Aqui, ó, tá vendo? Ó, cada cor de cada cor ou estampa que for para cortar, para fazer, quer dizer, tá vendo? Cortei. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar aí uma aqui, gente. Pera lá. Ó, aí, eu vou pegar uma aqui para vocês verem como que eu coloco. Aí aqui, ó, tem 70 centímetros de comprimento, tá bom? Para fazer esse laço, eu corto 70 centímetros de comprimento. Essa fita aqui é a fita número 4, a 38 milímetros. E vou pegar, ó, aqui também eu vou cortar o forro, ó. Eu vou medir aqui, tá? O mesmo tamanho, tá bom? Ó. Vou cortar. Cortei. Espera lá, gente, que a mulher saiu aqui. Cortei. Vou pegar essa aqui. Vou pegar a cola. Eu gosto de passar um pouquinho de cola, coisa mínima, assim, ó. Eu não passo riscando, não, tá? Eu passo assim, ó. Ó, é meu jeito. Deixa eu ver para não cair muito. Isso. Então, vamos aqui, ó. Ó, ó, como que eu faço, ó. Tá? Pinguinhos. Ó. Pinguinhos. Agora aqui eu vou pegar essa parte, o avesso, virar para cola e vou colocar aqui, ó, bem colocadinho, ó. Tá? Não deixa sobrar, sabe, aqui dos lados, arruma direitinho. Tá bom? Ó, não pode ficar enrugada, tem que ficar retinha. Ó, não tem marca de cola, porque foi só pingando. Bom, aí eu vou fazer em todas as que estão cortadas aqui, tá? Essas aqui eu ainda não fiz. Porque eu preciso da fita da cor, eu não tenho ainda, vou ter que comprar, tá bom? Então, por isso que ficou sem fazer, sem colocar. Agora, aqui, ó, eu já tenho, tá vendo? Ó, deixa eu virar aqui para vocês verem. Ó, essas já estão todas colocadas, então. Se eu vou fazer sem laço, eu faço do jeito que eu ensinei aqui, ó. Corto essas partes, a parte principal, e aqui vai no forro, tudo. Depois eu vou e colo todas. Se é sem laço, eu colo os 100 laços, tá? A parte de fazer os 100 laços. Colei, ok. Separo, como eu separei aqui, ó. Foi lá no cantinho, tá?
Vou colocar essa junta aqui, que já tá colada, tá? E aí, terminei aqui, eu vou fazer isso aqui, que é esse aqui, ó, o spark, que vai colocar por baixo do laço, tá bom? Então, vamos lá. Como que eu faço? Ó, eu trabalho, olha, tem quatro agulhas aqui, mas eu trabalho com muito mais. Por quê? Para não ficar enfiando a linha toda hora aqui atrás. Produção é assim, tá bom? Aí, o que que eu vou fazer? Vou pegar qualquer um aqui, tá, gente? Ó, vou pegar aqui o lilás. Peguei aqui três. Por que três? Porque vai três, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Vai três, ó. Um, dois e três. Aí eu vou pegar esses três, ó, e vou fazer isso. Pego o isqueiro. E, não, esse aqui já tá feito, viu, gente? Pera lá. Deixa eu achar um que não tá. Esse já fez. Aqui já tá feito, esse tá feito. A rosa. Vermelho, melhor. Ó, vou pegar três, tá? Aí vocês pegam também, esqueci de falar, corta também todas as partes dessa aqui que vai usar no sem laço. É um exemplo que eu tô dando, sem laço. Então, sem laços, vai, vocês vão cortar a quantidade que vai, tá? Então, já corta tudo, depois cortou, pega o isqueiro e vai fazer isso aqui, ó. Por exemplo, ó, vou pegar essa cor aqui, por exemplo, e vou fazer tudo isso aqui, ó. Coloca aqui, ó. Se vocês quiserem fazer de um em um, tudo bem. Eu faço três em três. Pega aqui, ó, com cuidado, para poder não estragar, tá? Isso aqui, gente, é para não desfiar, tá? Ó. Bom, aí eu faço em todos esses. Depois eu faço esse. Quando tiver tudo pronto, já tudo é selado, as pontas, o que eu vou fazer? Eu vou já montar ele, ó. Eu não monto já, eu monto primeiro. Monto tudo, como eu vou fazer aqui, ó. Eu dobro ao meio. Aqui, ó, só de uma só, bem certinho, tá? Bem certinho. E marque. Ó, marquei ao meio, ok? Aí depois, são três, né? Eu vou usar cola, tá, gente? Eu gosto de usar a cola. Aí eu vou marcar aqui, ó. Esse aqui deixa separado, tá? Agora, esse aqui, não precisa passar isqueiro, não. Só faz, marca aqui, ó. Coloca uma colinha aqui, tá? Um pinguinho só de cola. A gente que já tem prática, não precisa nem marcar. Só pegar, ó, calcular aqui assim, mais ou menos a metade, ó, e coloca, tá? Mas... ó, só um pinguinho de cola. Saiu demais cola aqui, gente. Tirar um pouco aqui que não pode. Tá? Só um pouquinho só. A mão da gente fica toda cheia de cola. Aí eu vou pegar aqui, ó. Vou fazer isso, ó. Deixa eu jogar pra lá um pouquinho. Aí eu faço assim, ó. Calculo mais ou menos aqui, ó. Aqui, ó, pontinha com pontinha, dá a altura aqui. Vou pegar essa que tá marcada e vou colocar no meio aqui, ó.
aqui no meio, tá? Aqui, mas com um pinguinho de cola também, tá? Ó, só um pouquinho só. Ó, a primeira aqui que eu coloquei, ó, pode ver, eu não apertei. Não aperta, tá? Coloca aqui, ó, e deixo. Aí eu vou aqui com um pinguinho de cola, coloco. Vou com essa aqui que eu marquei, aqui, ó, no meio. Aqui. Bem no meio, ó. Coloco aqui. Aí, ó, eu vou arrumar aqui as pontinhas. Tem que ficar certinho aqui. Eu não gosto que fica falhado assim. Eu gosto que fica juntinho assim, ó. Porque quando vai franzir, ela abre. E aí, ó, vai arrumar o outro lado também. Fica igual, ó. Pronto. Agora sim. Agora ficou bom? Ficou. Eu vou apertar, ó. Apertei. Bom. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá? E agora, deixa eu pegar um aqui pra mostrar pra vocês. Ó, eu vou passar um franzido aqui, ó, no meio. Passa 8 pontos. Vou pegar aqui, ó, e vou, tá, ó, aqui, ó. Pega em cima dessa aqui, ó, tá? Não pega aqui não, senão essa aqui vai subir pra cima. Então, aqui em cima, ó. Agulha para baixo, ó. Assim que eu trabalho, tá, gente? Aqui. Eu vou fazer aqui 8 pontos, tá? Deixa eu cortar esse nó aqui que ele tá grande. Pronto. A linha é grossa. Aí eu vou fazer aqui, ó, 8 pontos. 2. Três, quatro, cinco, essa agulha aqui é grossa, seis, fazer devagar, 7 e 8, 8 pontos, tá? Aí tem que caber 8 pontos aqui. Aí, agora é só puxar, ó. Puxa, puxou, ó, puxa, e vai, ó, dá aqui, ó, uma e duas, duas voltinhas, dá uma puxadinha, faz isso, além de eu estar mostrando, eu tô explicando, ó, aí aqui, ó, dá um pontinho, ó, ficou grande esse nó aqui, mas depois ele vai ficar escondido, tá, gente? Ó, a linha aqui é um pouquinho escura. Agora aqui, ó, faço isso, ok? Eu vou cortar. E aí, vou fazer esse processo em todos, tá? Em todos esses aqui. Depois de pronto, esse processo, vou fazer de todos, tá? Vou começar o que tem o preto, vermelho, salmão, amarelo, lilás, rosa, azul, amarelo, verde, verde, e aí por diante. Eu vou fazer todos assim. Depois que todos estiver pronto, eu vou partir, eu vou para o laço. Só que aí eu vou mostrar num outro vídeo, tá? Como eu faço a produção do laço, tá? Então, espero que vocês entenderam, mas antes de eu mostrar aqui uma coisa, ó. Ó, esse laço dá pra fazer tiara, só que esse aqui, ó, ele não tem o spar, mas pode fazer com, olha, com spar, tá? Que o vermelho, ó, vermelho, tá vendo? Ó, igual. Só que é vermelho, pode fazer, ó, fica bonito. Coloca na tiara, tá bom? Tem na meia, pode fazer ele na meia, ó, sem o spar, mas aqui, ó, tá? Pode fazer na meia também, com spar. Mas tem que ser menor, tá, gente? Isso aqui é grande, ó, muito grande, tá bom?
Então, espero que entenderam. O vídeo de hoje foi só para mostrar como eu trabalho na produção desse laço, tá? E é meu jeito de trabalhar. Então, eu faço uma coisa de cada vez. Isso aqui eu faço de uma vez, eu selo de uma vez, eu corto de uma vez, colo de uma vez, colo tudo, depois é que eu vou pro final, que é no próximo vídeo que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Obrigada, Deus abençoe a todos, um beijo no coração de todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer. Amém. Olha que tamanho de nó, ok? Deixa eu tirar esse nó. Depois eu tiro. Faça isso não, tá, gente? Não vai queimar aqui com o isqueiro, não. Porque tem que ter muita prática, senão queima. Bye-bye.